Fala galera do YouTube, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo do canal. E galera, quero explicar um negócio para vocês aqui e mostrar alguns jogos para vocês também, tá? A explicação que eu tenho para dar para vocês aqui no momento, eu tinha feito a enquete lá se vocês queriam que eu trazia gameplay de God of War pro canal, né? O Ragnarok. A maioria da galera aí votou que sim, né? Só que o que que acontece, galera? Eu acabei de chegar aqui do centro aqui, né? Eu fiquei na minha cidade aqui. E o que que aconteceu, galera? Devido à greve dos caminhoneiros aí, as lojas estão sem o game, galera. Eu rodei várias lojas aqui, inclusive fui em lojas grandes aqui na minha cidade, exemplo, como Americanas, Casas Bahia. Fui em lojas próprias de game que tem aqui na minha cidade, inclusive dessas lojas de game aí, o cara tá no desespero, né? Porque teve a galera que fez o jogo na pré-venda com ele, e o cara tá sem o jogo para entregar pros caras, velho. Você imagina a situação dele. Então, eu não queria estar na pele dele nesse momento, né? Porque a galera tá ansiosa para jogar esse game aí. Então, no momento, galera, eu não vou estar conseguindo trazer para vocês a gameplay do God of War, tá? Porque eu gosto de ter a mídia física, né? Como vocês viram o nome do meu canal aí, eu sou colecionador gamer, né? Então, sempre quando eu vejo algum jogo barato, cara, eu vou lá e adquiro para mim, tá? Para mim ter na minha coleção, eu vou lá e pego, né? Então, eu vasculho bastante esse site, né? Americanas, Submarino, Shopee. Sempre que eu vejo um jogo numa promoção, num preço, né, que eu considero pra mim, não, tá valendo a pena pegar, eu vou lá e pego, tá? Só que no meio de tudo isso aí, galera, o que que aconteceu? Vocês estão vendo na imagem que tem um headset, né? E isso aqui tava fazendo muita falta pra mim, cara, porque, como vocês sabem, eu gravava gameplay pra vocês de Elden Ring aí no PS4, né? Só que eu não tinha headset, cara, e depois eu tinha que gravar o áudio pelo celular, né? Como eu tô gravando o vídeo pra vocês aqui. Cara, isso que. Por muito tempo fazendo isso, cara. Porque é praticamente como se eu jogasse o jogo duas vezes, né? Então eu perco muito tempo pra isso, cara. E tempo é quase o que eu não tenho aqui. Então agora, galera, com esse headset aqui, ó, eu vou estar mostrando pra vocês aqui. Eu não abri ele ainda, tá? Eu vou testar, nem sei se funciona. Mas o cara falou que todos esses que tem essas entradas P2, P3 aqui, é só espetar no controle que funciona, né? O que pode não funcionar quando não é próprio pro. O PS4 é os sem fio, né? Porque geralmente o sem fio lá de Bluetooth tem que ser próprio pro PS4, né? Tem que estar marcado PS4 na caixinha ou ser próprio da Sony. Mas ele falou que vai funcionar assim, né? Me garantiu lá que ele troca, devolve o dinheiro, de boa. Então, isso aqui tava fazendo falta pra mim, tá? Eu não achei o God of War, então eu aproveitei, peguei baratinho esse headset aqui, paguei R$ 130, não sei se presta, tá? Marca dele é essa Dex aqui. Vou testar ele daqui a pouco lá, né, para ver se vai ser útil aqui. Mas eu acredito que com isso agora vai facilitar muito a minha vida, tá? Então, no momento, galera, eu vou ficar devendo para vocês a gameplay de God of War, tá? Mas eu acredito que vocês, a maioria, já deve ter assistido a primeira hora aí no YouTube, eu até mais, né? Tem gente aí que já deve ter até zerado aí, porque esses YouTubers grandes aí, os caras recebem o game antes aí. Um dia antes os caras já estão postando, né? Então, já tem nego aí que deve ter assistido o game inteiro aí. Então não vai fazer muita falta para vocês aí também. Mas galera, eu vou trazer sim, tá? Porque é um jogo que eu gosto também, curto bastante, cara. Ainda mais depois que ele mudou, aquele estilo novo aí, eu achei mais da hora, tá? Aquele reboot que teve do God of War, curti muito. E essa sequência dele aqui disse que ficou sensacional. Né? Eu tô evitando qualquer spoiler, galera. Eu não vi nada. Juro para vocês que eu não vi nada. Na hora que eu começar a jogar o jogo, eu vou estar cru, sem. E é assim que eu geralmente eu gosto de jogar, tá? Quando eu tenho algum game que eu gosto de pegar, eu gosto de estar descobrindo do zero aí. Depois que eu zerei uma vez, aí eu vou atrás de coisa diferente aí, que às vezes eu não sei, né? No caso, como foi quando eu joguei Elden Ring, primeira vez também eu sofri bastante. Mas depois que eu zerei o game, eu procurei estar vendo os builds, as coisas no YouTube aí. Foi onde que eu, né, eu mesmo agora estou desenvolvendo meu método aí pra vocês, né? Onde eu posto as builds de Elden Ring aí. Inclusive hoje no canal, galera, acredito que por volta lá das 11 horas da noite, porque meu PC aqui para renderizar a coisa é bem ruinzinho. Mas eu acredito que lá para as 11 horas da noite está entrando um vídeo novo de Elden Ring para vocês aí, com uma arma bem top, vocês vão curtir demais. É uma build de força, só que com uma arma bem diferentona aí, galera. Eu já vou adiantando para vocês aqui, que é a primeira vez que eu consegui dar hit kill, né, testando nos boss aí no começo do game aí. Foi a primeira vez que eu consegui esse feito, tá? Em dois boss que eu testei aí no começo do game, eu consegui dar hit kill em dois, cara. Então a arma ficou bem forte, vocês vão curtir bastante. Atrás do headset aqui, galera, conforme eu tava andando nas lojas, como eu sou colecionador aqui, né? Eu já falei pra vocês aí, eu achei um achado aqui, tá? Vou mostrar pra vocês agora. Se vocês colecionam, né? Se tiver algum colecionador aqui, sabe do que eu vou estar falando. E se não, galera, podem procurar esse game aqui, porque
E eu procurei e por menos de R$ 400 eu não achei no Mercado Livre, tá? Vou mostrar para vocês aqui agora. Que é o Godzilla, galera. Esse aqui tá lacradinho, né? Achei lacrado numa loja. Vou falar para vocês o preço que eu paguei. Vou mostrar a etiquetinha aqui, ó. Vocês estão vendo aqui que tá R$ 180, né? Só que na hora que eu peguei na bancada lá, ele tava numa caixa que tava escrito lá, tudo pela metade do preço. Então, galera, eu paguei R$ 90 nesse cara aqui. Um game que hoje é muito difícil de se encontrar, tá? Difícil mesmo, esse jogo tá bem raro hoje em dia. Não de se encontrar, mas sim o preço dele tá muito caro, tá? Quando você encontra, é no mínimo isso aí, tá? É R$ 400 pra cima. Eu já vi nego pedindo mais de R$ 1.000 nesse game aqui, tá? Então, isso aqui foi um achado e eu não deixei passar. Como tava R$ 90, cara, eu já peguei e trouxe embora. Eu não ia achar esse game aqui por esse preço, acho que mais nunca, tá? Então, tá aqui na minha coleção. Peguei ele aqui. E eu peguei outros jogos aqui, galera. Vou estar mostrando para vocês também. Que eu adquiri ao longo dos meses aí, tá? Eu peguei esse Transformers aqui, ó. Campos de Batalha. Esse aqui eu paguei R$ 49,90, tá? Está lacrado também, ainda não joguei. Eu não sou de deixar jogo lacrado, tá, galera? Mas eu gosto de abrir só quando eu vou jogar mesmo. Por enquanto, então, eu nem mexo. Mas quando eu for jogar, eu vou tirar aqui. Esse Transformers aqui, galera, ele é de estratégia, tá? Inclusive dá para jogar co-op local, cara, que é bem legal. Então dá para você jogar aí, né, game com, sei lá, com a sua namorada, com seu irmão, com seu primo, né? Dá para você se divertir com seu pai. Então, parece que é um jogo bem interessante, galera. E como eu tô com esse headset aqui agora, vai facilitar muito a minha vida, tá? Eu vou conseguir trazer mais gameplay de jogos diferentes para vocês aí também. Vai me quebrar dois galhos, né? Porque eu tava precisando também do microfone, o headset já vem com o microfone embutido, né? Coisa que eu não tinha aqui também ainda no meu set aqui, né? Que eu tô devagarzinho montando aqui, é furreca, mas é que eu tô conseguindo fazer os vídeos para vocês aí. Isso aqui já vai quebrar o galho, né? Então, eu já tô com uma webcam bem michuruca aqui, mas vai servir. Peguei esse headset agora que eu vou testar para vocês aí, né? Vou testar daqui a pouco ver se funciona. E o que que vai faltar aqui, galera? Vai faltar uma televisãozinha, né? Que eu posso estar adquirindo no final do ano aí. Pra mim tá colocando aqui pra finalmente tá podendo fazer umas lives com vocês aí. Tirar o PS4 lá do meu quarto, né? Porque lá à noite também é complicado pra mim gravar, porque tem minha esposa e minha filha dormindo. Então eu preciso tirar o videogame de lá de qualquer jeito e trazer aqui pro quarto da minha filha, né? Como ela é pequena e dorme lá no nosso quarto ainda, então o quarto dela tá livre aqui e eu vou começar a gravar a gameplay aqui, né? E se Deus quiser, no começo do ano eu quero estar adquirindo uma televisão pra estar fazendo as lives com vocês aí, beleza? Então tá aí, ó. Peguei também o Transformers. Esse game aqui também, galera, é um game bem top. Outro game bem caro aí na praça, tá? Vocês podem pesquisar aí. Esse aqui eu não sei o valor dele, porque eu ganhei de presente de aniversário da minha esposa. Então, pra vocês terem noção aí, meu aniversário é em janeiro, né? Vocês estão vendo o tempo que eu guardei esse jogo aqui. Então, um jogo que tá guardado faz tempo aqui, que eu não testei ainda. Eu fiquei muito tempo em Elden Ring, cara. Tem muito jogo parado aqui. Eu resolvi depois fazer aquelas builds e eu perdia muito tempo devido a ter que fazer a gameplay e tá gravando depois a parte da voz no celular, né? E tá editando os vídeos, juntando os dois. Então acredito que o headset agora vai facilitar muito a minha vida. Então esse game aqui é outro que eu pretendo estar trazendo para vocês aqui, porque eu tenho curiosidade muito grande de jogar esse jogo aqui. O que eu sei sobre ele, galera, que, né, que ele é um game de sobrevivência aí no mundo pós-apocalíptico, né, de zumbi aí, tem alguns humanos que ainda estão vivos. E o que é da hora nesse game aqui, galera, é que você cria teu personagem, vai jogando o jogo e se você morreu, já era, galera, tem que começar do zero, tá? Esse é o diferencial desse game aqui. E é um jogo multiplayer, então é bem complicado, cara. Acredito que não seja fácil sobreviver nesse mundo aqui, não. Então eu quero estar trazendo para vocês aí também, tá bem? Deve ser bem da hora. Outro game que eu. Esse aqui eu paguei baratinho na promoção, galera. Esse aqui eu paguei R$ 29,90. Burnout Paradise. Esse aqui também não tinha pra minha coleção, tá? Eu peguei ele aqui. Eu costumo pegar jogo bem barato, tá, galera? A média que eu costumo gastar de jogo é de R$ 100 pra baixo mesmo. Porque pra cima disso aí, cara, só se fosse algum lançamento, no caso, igual eu queria jogar muito, né? No caso aí, que nem o God of War, o Ragnarok, que eu não consegui pegar, que eu pago mais caro, tá? Mas do contrário, eu procuro pegar jogo sempre em promoção, porque vocês economizam bem, né? Principalmente depois de alguns anos que o jogo lançou aí. Então dá pra gente economizar uma grana boa. Aqui tá outro game multiplayer aqui, galera. Back 4 Floor Blood. Esse aqui eu paguei baratinho também, foi R$ 39,90, tá?
aqui pra minha região aqui é muito boa, que a maioria dos locais aqui eu consigo frete grátis, da onde eu moro aqui, no estado de São Paulo aqui, a maioria aqui dos games onde eu pego, consigo estar pegando com frete grátis, então isso é muito bom. Então tem mais esse aqui, ó, pra estar jogando multiplayer depois com a galera aí também. Outro jogo que eu adquiri aqui, ó, já tá com um tempinho aqui também, que eu não consegui jogar ainda, esse aqui tá aberto. Não vem manual, não vem nada. É o Rust. Esse game aqui também, galera, ele é de sobrevivência. Dá para jogar online também, tá? É bem da hora. Então, você pode estar trombando com outros gamers aí. E esse jogo aqui também é. Esse aqui envolve mais parte como se fosse tipo um Fallout, né? Tem um mundo mais radioativo, aquele esquema todo. Mas é um game de sobrevivência bem interessante aí. Nunca joguei, mas. O pouco que eu li desse jogo aqui é nessa pegada aí. Então, é outro jogo que eu pretendo estar trazendo para vocês agora. Acredito que eu, com o headset que eu consegui estar trazendo mais gameplay para vocês estar curtindo aí, beleza? Vamos lá então, galera. Então, os jogos de PS3 aqui também que eu paguei bem baratinho. Esse aqui é outro caso de outro jogo raro, tá, galera? Isso aqui é um jogo raro de PS3. Ele é feito do PS Movie, né? Esse PlayStation Puzzle aqui, Collection. Ele vem em três jogos de puzzle, tá? Esse Tumble, esse Echo Chrome e esse Lemmings. Então, tem três jogos aqui. Esse jogo aqui, pena que ele não tá completinho. Tá faltando o manual, né? E o encarte dele aí não tá nas melhores condições. Mas isso aqui é um jogo muito difícil de se achar hoje em dia do PS3, tá? Muito difícil mesmo. E eu paguei uma mixaria nesse jogo, galera. Eu paguei R$ 27,80 na Shopee, tá? Paguei barato mesmo. Então, compensou muito isso aqui. O próximo aqui também é um jogo de 2009, né? Que é o Champions City Paintball. Você pode ver que esse jogo aqui, quando tem escrito PlayStation 3 na lateral esquerda aqui, né? É os primeiros jogos aí que saiu pro console. Então, um jogo diferente aqui, né? É de FPS. Só que é de paintball, né? Um jogo bem diferente, eu não cheguei a jogar. Quando eu montei meu canal aí, uma pena que logo em seguida, galera, meu PlayStation 3 morreu, então eu tô sem jogar a maioria desses jogos aqui. Eu peguei para coleção, mas não pude curtir nenhum deles ainda. Então, uma coisa que vai ficar pendente aí depois da televisão vai ser eu comprar um PS3 baratinho aí, né? Pra mim poder estar trazendo esses jogos aí também. Outro game mais antigo aqui, né? Esse Facebreaker. Nunca joguei também, mas. Pelo jeito aqui, não sei se ele é só de boxe ou é kickboxer também, né? Daí, pelo que dá a entender aqui, é mais um estilo de boxe, né? Então, mais um game pra gente estar testando aí. Esse aqui também, galera, o Paintball e esse aqui também, os três foi tudo o mesmo preço, tá? Foi R$ 27,80, eu paguei na Shopee, tá? Esse aqui eu peguei pela Shopee também. Esse aqui eu paguei R$ 9,90, foi uma mixaria, né? Esse aqui é aquelas versões. Not for resale, como vocês podem ler aqui do lado esquerdo, aqui embaixo. Porque esse jogo aqui, ele deve ter sido vendido com o PlayStation Move, né? Então, não foi vendido separadamente. Esse aqui ele tá completinho, tá? Tá com o manual completinho. Paguei baratinho, então, é Shopee. Os outros dois eu também não mostrei, galera, mas eles estão com o manual, tá? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. O Facebreaker tá com manual. Batindo na câmera aqui. E o Paintball ele tá com manual também, tá? Então eles estão completinhos. Os três aqui foi R$ 27,80, tá? Peguei os três da mesma loja, tava baratinho os três aí. Aproveitei e peguei. Outro game que eu trouxe aqui, né, que eu peguei baratinho também, é os Cavaleiros do Zodíaco Bravos Soldados. Esse específico aqui eu não cheguei a jogar, tá? Eu já joguei o Alma dos Soldados do PS4. Do PS4 eu já joguei, mas esse Bravo Soldados do PS3 aqui eu ainda não joguei, tá? Mas é a mesma pegada, tá? Não muda muita coisa não. Se você já jogou o Alma dos Soldados aí, esse aqui é no mesmo estilo, tá? E por último aqui, galera, eu peguei também, aquele ali foi R$ 29,90, tá, galera? Dos Cavaleiros do Zodíaco eu paguei R$ 29,90, foi na Shopee também. Esse game aqui foi outro da Shopee, esse foi R$ 29,90 também, tá? Esse aqui é o Como Treinar o Seu Dragão 2. Então, mais um game que eu trouxe aí pra minha coleção. A minha coleção devagar tá crescendo, galera. Eu não contei aqui não, mas vamos ver. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 jogos com esse aqui, né? Então, já adquiri 11 jogos aí.
no decorrer dos meses aí, desde a última aquisição que eu mostrei no canal, já tem mais 11 games aí para minha coleção, tá? E o que, né, lucrei hoje aqui, que eu lucrei muito, foi praticamente o que eu, né, paguei naquele Godzilla. Eu paguei o headset, paguei o próprio Godzilla e ainda tô com desconto, galera. Então, na hora de vocês aí for fazer uma coleção, eu recomendo muito vocês pesquisar, procurar, tá? Olha na internet. Isso aqui foi um achado, galera. Eu fui atrás do God of War Ragnarok para trazer gameplay para vocês. Comprei já um headset baratinho aqui, que eu tava necessitando, né? Nem precisando, né? Necessitando aqui para trazer as gameplay pro canal. E na sorte achei aquele Godzilla ali, cara, que é um jogo muito raro hoje em dia de se achar, né? Numa loja física, tá? Na internet você acha, mas em loja física é muito raro de se achar. E o preço aqui, a mulher não tinha nem noção do que ela tava vendendo na loja dela, né? Porque se ela tivesse um pouco de noção aqui, com certeza esse jogo aqui na loja dela não ia estar menos de R$ 200. E era o preço que estava 180, que ela não deve ter vendido há um bom tempo, né? E aí ela achou que, ah, vou cortar o preço aqui pela metade dos jogos que estão aqui, que eu vou vender mais fácil. E com isso, eu peguei um jogo raro, barato, né? Então saindo lucro. Então é isso aí, galera. Com respeito do God of War Ragnarok, tá? Assim que eu pegar o game, eu vou trazer gameplay para vocês. Uma porque é um jogo que eu curto bastante. Mas no momento eu vou ficar devendo para vocês, tá? E fiquem atentos aí mais tarde aí, tá? Devido ao meu computador aqui que é bem ruinzinho, já tá renderizando aqui, mas só vai entrar no YouTube bem mais tarde, acredito que lá para as 10h30, 11 horas da noite, tá? Vai sair uma gameplay aí de Elden Ring começando bem, uma build de força. Eu não vou falar arma para vocês aqui não, eu vou deixar vocês na curiosidade, só que é com uma arma bem diferentona. E como eu falei para vocês, foi a primeira vez que eu consegui dar um hit kill testando uma arma para vocês aí, tá? Eu fiz isso em dois chefes aí, testando no começo do jogo. Vocês vão ver que ficam bem da hora, tá? Então é isso aí, galera. Já dá aquele like no vídeo. Se inscreva no canal, tá? Clica no sininho de notificações aí para vocês não estar perdendo nenhum vídeo no canal. Se você é um inscrito novo, galera, seja bem-vindo. E se você está assistindo o vídeo pela primeira vez aí, se inscreva no canal. Dá uma força pra gente aí, tá? Devagarzinho a gente está crescendo. E devagarzinho, se Deus quiser, eu vou tentar estar melhorando as coisas para vocês aqui, tá? Até o próximo vídeo então, galera. Fui!